de hoje, atendendo a pedidos, vai ser uma receita tradicional do American Barbecue, que é a minha especialidade. Hoje vamos fazer pork ribs, que é a costelinha de porco defumada. Trabalhar com uma costelinha suína da marca Perdigão, tá? Vocês podem perceber, ela tá bem no padrão do American Barbecue, a espessura dela, tá? É uma costelinha até que ela vem até bem limpinha, ó, esse lado eu não vou tirar nada, eu vou fazer a limpeza somente desse lado aqui. Eu vou tirar essa entranha suína, tá? Por que que eu faço isso? Porque a gente tem que trabalhar ela pra fumaça entrar. Tá? Aqui existe uma membrana, ó, uma película, que você pode puxar com a faca, com a colher, as costas da colher. Ó, a gente tira ela, por quê? Porque eu quero que a fumaça penetre nesse lado da costelinha. Então eu vou tirar essa membrana aqui. A técnica que a gente usa é a seguinte, a gente tira a pontinha, né, como eu puxei com a faca, tá? Ó. Consegui tirar uma pontinha, né? Agora, com o auxílio de um guardanapo, um papel toalha, a gente puxa ela até o final, ó. Ela sai inteirinha. É isso aí. Agora ela está pronta já para receber o dry rub. Hoje a gente vai experimentar o briquete do Bom de Brasa. O briquete é um produto que ele vai combinar muito com o Devil's Pit Smoker, porque ele tem um tamanho padrão, né? Ó, pra quem não conhece, os briquetes eles têm tamanho padrão, então é perfeito pra cestinha do Devil's Pit Smoker. Hoje nós vamos usar o dry rub Tati Costa, tá? O meu dry rub. Esse dry rub é um dry rub que ele combina muito com suíno, tá? Na composição dele tem sal de parrilha, pimenta preta, cayenne, tem um pouco de açúcar demerara, tem limão siciliano, a gente tem o salsão. Então ele é um dry rub bem saboroso. Mas você também pode fazer um dry rub básico, ou comprar um dry rub da sua preferência para fazer essa receita. Eu recomendo muito esse dry rub porque ele é delicioso, gente. Para quem ainda não provou, precisa experimentar. Então, ó, diferente do churrasco tradicional, no American Barbecue a gente empana bastante mesmo a carne, tá? Com dry rub, ó. Bastante, mas sem esfregar. Tá? Então a gente coloca por todos os lados da peça, tá? E lembrando também, se você quiser colocar um binder, ele é uma mostarda, um azeite, gordura de pato, os americanos usam bastante, antes de colocar o dry rub na peça, tá? Para o dry rub aderir melhor. Eu não coloco, tá? Já defumei com um binder, mas hoje a receita é sem. Ele dá uma pequena diferença no sabor, mas não é algo assim muito marcante. Prontinha para entrar pro defumador. Agora a costela vai ficar descansando
porque a gente quer que ela faça o processo de osmose. Vou deixar ela descansando em 5 minutinhos antes de entrar no pit smoke. Já se passaram 5 minutos, gente. Notem que a carne já começou a suar, tá? Então é hora de colocar para defumação. Tá? Vou colocar ela sobre a grelha do Devil's Pit Smoker. E a gente vai tirar essa costela hoje com 92 graus interno. Tá? Lembrando que para tirar uma costela onde a carne não solta do osso, a temperatura interna dela é de 90 graus. Tá? Se você quer uma costelinha que desmancha, que solta do osso completamente, tu pode estirar ela entre 92 até 95 graus internos. Okay? Eu vou checar a temperatura dessa costelinha daqui uma hora. Tá, para ver se ela já está no ponto de embrulhar. Eu vou ensinar o molho básico barbecue para a gente colocar na nossa costelinha de hoje. É extrato de tomate, tá, gente? Eu vou colocar aqui as medidas. E a pimenta Mendes. Tá? A pimenta você também pode usar da sua preferência, um pouco mais suave ou mais forte. Eu gosto muito de usar essa daqui da Mendes. Ela realmente é uma pimenta mais forte, tá? Esse molho, ele vai ser defumado, tá, gente? Acabei de misturar o molho, olha a cor que ele ficou. Esse é o molho bem básico do barbecue, que combina com todas as carnes. Se você quiser saborizar esse molho, pode colocar abacaxi, pode reduzir com uísque, o sabor que você quiser, tá? Essa é uma base do barbecue. A gente vai colocar ela para defumar agora. A cor dela, que linda que tá. Tá muito bonita esse bark, né? Essa coloração a gente chama de bark no American Barbecue. Ó. Ficou muito bonita. Eu vou usar melado para embrulhar a costelinha, tá? Nessa hora, você pode estar usando molho barbecue, você pode colocar mel, pode fazer uma mistura de vinagre, água e açúcar também para embrulhar a costelinha, tá? Eu gosto bastante do melado. Então, eu faço assim dos dois lados e vou embrulhar a costelinha em duas folhas, tá? Ela tem que estar bem embrulhadinha, tá? Lembrando que ela não pode furar. Porque se furar, a gente perde todo o suco da carne e ela acaba ressecando. Então tem que ser bem embrulhada, tá? Essa é uma parte bem importante do processo. Gente, tem gente que pergunta com qual temperatura eu tiro a costelinha para poder embrulhar. Eu embrulho quando eu vejo que o bark já está bonito, né? A cor dela está escurinha, está mais moreninha, do jeito que eu gosto, tá? A minha temperatura é o olho, mas eu já tenho experiência, né? Mas se você quiser seguir alguma temperatura, com 76 interno é hora de embrulhar. Então vamos lá.
Agora a gente vai devolver ela para o defumador. E a gente vai esperar que ela chegue a 92 graus internos. Então daqui uma hora mais ou menos eu vou checar a temperatura. Tem 2 horas e meia que a gente está defumando com a mesma quantidade do início que vocês viram no vídeo, que eu enchi uma cesta de briquetes e coloquei 2 toquinhos de wood chunks. Eu vou mostrar para vocês que a gente não fez nenhuma recarga, tá? Como é que está? Ó. Tá? Virou cinza os nossos briquetes, mas só que ele segura a temperatura, tá? A temperatura está no 100 desde o início de defumação, sem a gente fazer nenhuma recarga. Então, 2 coisas a gente conclui com isso. Que essa máquina é super econômica, por ela ter revestimento galvanizado interno, ela segura o calor, a estabilidade dela é constante no 100. E o briquete do Bom de Brasa, gente, ó, é show. Eles estão de parabéns. Realmente segura bastante o calor. Ó, aqui eu dou um macete para vocês, tá? Sempre levantar a peça nesse sentido aqui para ver aonde tá o osso dela e cortar certinho no osso, ó. Tá vendo? Olha que linda, ó a defumação. Ela ficou um total de 3 horas, foram 2 horas defumando e 1 hora embrulhada. Gente, ó, uma sugestão de como servir a costelinha, tá? A gente corta ela, uma ripa para cada pedaço, né? Pincela o molho barbecue. Abacaxi defumado, gente, ó. A gente corta ele. Esse abacaxi, ele ficou 30 minutos defumando, tá? E eu coloquei também um melado e pimenta Mendes nele, tá? Que eu acho que combina muito a pimentinha com o melado, tá? Esse é um ótimo acompanhamento para as costelinhas de porco, tá? Gente, agora eu vou experimentar essa costelinha, tá? Vocês podem ver que ela tá bem suculenta, ó, pra gente ver o ponto dela. Notem que a carne, ela não desgrudou do osso, tá? Esse é o ponto que eu prefiro. Eu gosto assim, e esse é um ponto de competição de American Barbecue. 3 horas defumando no Devil's Pit Smoker, tá, gente? Em outros equipamentos, demora um pouco mais, tá? Pra você que curtiu a nossa receita de hoje, deixe o seu like, compartilhe com seus familiares, seus amigos, sigam o trabalho da Tati Costa, do Arizona Barbecue e dos nossos patrocinadores. Pra você que quer fazer uma carne defumada igual a essa que a gente fez hoje, adquira o seu defumador com o Arizona Barbecue. Temos o Devil's Pit Smoker e também temos outros tamanhos.
Até a próxima receita, galera.